Neste 10 de junho, neste dia de Portugal, que é dia das comunidades portuguesas, que é dia de camões e que é dia das Forças Armadas, uma só palavra simboliza o que o Presidente da República, em nome de todos os portugueses, tem a dizer àqueles dos nossos irmãos que vivem espalhados pelo mundo. E a palavra é gratidão. Queria agradecer-vos. Queria agradecer-vos a vossa resistência no ano difícil da pandemia, que começou, durou, dura e não sabemos por quanto tempo ainda vai durar. Queria agradecer-vos os sacrifícios passados em tantos países, nos quais a pandemia bateu forte e teve tantas vítimas. Queria agradecer-vos a saudade dos vossos e nossos compatriotas, também espalhados pelo mundo, e a começar naqueles vivendo no território físico de Portugal. Acompanhando cada minuto, cada hora, cada dia, cada semana, cada mês, à distância, mas sempre perto dos familiares, dos amigos, dos próximos, dos vizinhos. Queria agradecer-vos o sacrifício da não-vinda na Páscoa, com tudo programado, num gesto abnegado ao serviço da vida e da saúde de outros, dos nossos concidadãos, muitos outros, milhões. Queria agradecer-vos os apoios dados à distância. As palavras transmitidas por todos os meios, pelo clássico telefone, pela internet, com imagem ou sem imagem, aquilo que foi vibrar em uníssono, isto é, em comum, em conjunto, por todo o mundo. Queria agradecer-vos a vossa Odisseia, que é de construir Portugal, vários Portugais, por esse mundo fora. Assim, ampliando a nossa alma e, constru e construir e continuar a construir num tempo de sacrifício, de dor, de vida atingida, de saúde ameaçada. É isto que vos quero agradecer este ano. Foi um ano que até. No contacto pelo 10 de junho, acabou por ter de ser diferente. Não nos podemos encontrar fisicamente, presencialmente, abraçar e beijar. Mas de longe e perto do coração, abraço-vos fraternalmente. Agradeço-vos por este ano tão diferente de todos os demais. E repito aquilo. Que todos sabemos e dizemos a nós próprios, todas as manhãs e todas as noites, Portugal é um caso único no mundo. Nós, portugueses, somos dos melhores, dos melhores do Universo! Celebramos hoje o Dia de Portugal, de Camões e das Comunidades Portuguesas. Celebramos o país, a nossa língua global e as pessoas que prolongam Portugal pelo mundo. Neste dia quero dirigir-me de modo particular às comunidades portuguesas no estrangeiro. Cada um desses portugueses e ascendentes constitui um laço importante entre Portugal e o mundo, prolongando o nosso país muito para além dos nossos limites das fronteiras físicas. Representem-nos nos seus países de acolhimento com o melhor que temos para mostrar aos outros. Capacidade de trabalho, facilidade de adaptação, generosidade e a necess... determinação necessária para superar as adversidades. Muitos saíram de Portugal em circunstâncias difíceis e, com o seu esforço, conseguiram construir projetos de vida bem-sucedidos. A nossa diáspora tem demonstrado grande facilidade de integração nos países de acolhimento, sem nunca perder as suas raízes em Portugal. Os portugueses ilusos descendentes. Representam a porta de entrada de Portugal no mundo globalizado, potenciando as oportunidades de penetração e de cooperação com espaços mais vastos. Procuramos fornecer-lhes os meios para que lhes permitam manter a efetiva ligação a Portugal, através de sucessivas gerações, pela participação cívica, pela aprendizagem da língua e pelo acesso a bens culturais. Queremos que continuem a visitar Portugal como quem quem regressa a casa. Queremos que os seus filhos e os netos Perdurem esses laços e participem de forma efetiva na vida do nosso país. A importância da nossa diáspora justificou a decisão, tomada em conjunto com o Sr. Presidente da República, de acrescentar uma vertente externa às comemorações do 10 de junho, celebrando o dia também junto às nossas comunidades no estrangeiro. Foi assim em França em 2016, no Brasil em 2017, nos Estados Unidos em 2018 e em Cabo Verde em 2019. Este ano tínhamos previsto participar nas celebrações oficiais na Madeira e junto da comunidade portuguesa na África do Sul. Infelizmente, a situação vivida ao nível internacional em resultado da pandemia não nos permitiu que esse encontro se realizasse de imediato. Mas para nos poder celebrar de novo esse dia junto das comunidades portuguesas em 2021. A escolha do 10 de junho para as comemorações do nosso dia nacional Inaltece a figura de Luís Vaz de Camões, poeta maior da nossa língua e, em grande medida, fundador da nossa mundivisão. A inspiração de Camões não se esgotou num passado distante, mas permanece bem viva nas histórias individuais de cada um dos compatriotas espalhados pelo mundo. É nos seus versos que encontramos a consciência do que somos. A nossa longa história é uma demonstração contínua da de persistência, ousadia e tenacidade com uma grandeza, sobretudo no plano da cultura, muito superior à nossa dimensão geográfica, demográfica ou económica. Em tempos difíceis e de incerteza, importa celebrar, ainda que por via digital, o orgulho de ser português. E é com determinação e esperança que vos saúde nesta data, certo que nos reencontraremos em breve. Até lá, o meu abraço a todos os portugueses espalhados pelo mundo. Continuamos unidos. Pelo amor à nossa pátria, fortes e determinados na construção de um futuro melhor todos juntos. Desde 1977, que o dia 10 de junho, o dia de Portugal, é também o Dia das Comunidades Portuguesas. É uma boa decisão, visto que as comunidades portuguesas são parte integrante da pátria que é Portugal. Os portugueses residentes no estrangeiro e os seus descendentes contribuem para a economia portuguesa com as remessas, com as poupanças, com os investimentos que fazem, contribuem para a sociedade portuguesa, contribuem para o desenvolvimento das terras de origem, contribuem para a língua e a cultura portuguesa, são grandes divulgadores de Portugal no estrangeiro. Mas as comunidades portuguesas no estrangeiro são, sobretudo, um excelente exemplo. De que é possível combinar estas duas coisas, estar bem integrado na sociedade que nos acolhe, sem perder nenhuma ligação à pátria de onde vimos e a que pertencemos. Por isso, neste dia 10 de junho, queria saudar todos, todas as compatriotas, todos os compatriotas portugueses que vivem no estrangeiro e dizer-lhes que eles estão no nosso coração todos os dias, mas naturalmente com especial importância. Neste dia, que é o Dia de Portugal, de Camões e das Comunidades Portuguesas. Neste Dia de Portugal, de Camões e das Comunidades Portuguesas, quero saudar os mais de 5 milhões de portugueses e lusodescendentes espalhados pelo mundo. permitir me uma saudação especial à nossa comunidade na África do Sul, país no qual, a par da região autónoma da Madeira, estava previsto realizarem-se as cerimónias do Dia de Portugal de Camões e das comunidades portuguesas este ano. Vivemos por estes dias um momento de exceção. Unidos, vamos conseguir ultrapassar as dificuldades. Quero deixar uma palavra de conforto às famílias portuguesas. Que em Portugal ou no estrangeiro foram vitimadas pela pandemia, bem como aqueles e aquelas que estão a sentir os seus efeitos negativos nas suas vidas. Porque sei que muitos portugueses no estrangeiro querem vir de férias a Portugal, repito que são muito bem-vindos e tudo faremos para que possam reencontrar a família e amigos neste verão. No dia de Portugal. Quero ainda enaltecer o importante trabalho de toda a rede diplomática e consular, diferentes serviços do Estado, associações e organizações comunitárias, conselheiros das comunidades e de todos aqueles e aquelas que, nas mais diversas áreas, contribuem para dignificar o nome de Portugal no mundo. Portugal é o somatório de todos e de todas os portugueses e portuguesas sem distinções. As comunidades portuguesas espalhadas pelo mundo são os melhores representantes do nosso país, da sua cultura e da sua história. Obrigada em nome de Portugal.